Seja bem-vindo ao canal Douglas EPJ Informática. E hoje eu te levo pra 12ª Ubra Interação Total. A gente se vê lá, segura aí. De aferição do etilômetro, vai dar resultado zerado. A partir do zero aqui, você é o etilômetro que está pronto. É que ele demora um pouquinho mesmo. Tá, ele vai reconhecer. Ele é ferido pelo Inmetro de tempo em tempo, tá com a aferição válida. Zero, zerado. Zero. Aí a partir daqui você pode fazer, vai aparecer teste. Deu. Daqui deu pra sentir o cheiro do enxaguante. 56. 0 ou 1? 0,56. Já deu crime aqui. Tá preso. Recolher com a CNH, porque você iria passar pelo processo de suspensão. E você seria preso em flagrante, seria apresentado à autoridade policial mais próxima. Delegado de polícia. Lá iria dar fiança, né? E a partir daí responderia em liberdade, tá? Mas aí você vai me informar. Ah, eu acabei de passar um enxaguante bucal. Bom,
Se for verdade, é superficial, você não absorveu isso no organismo. Então vou te oferecer água para você lavar a boca, você tomar água e te dar um tempo de 15 minutos para você fazer o remédio. Se for verdade o que você está falando, vai tender a zero. Entendeu? Então vamos fazer isso? Você acabou de tomar, né? Quantos latinhos? Faz uns 30 minutos. 30 minutos, então vai acusar, né? Aí você chega pra mim, oh, acabei de tomar duas latinhas, né? Duas ou 300 ml. Meia hora. Acabou de beber, ó. Beber o que é isso? Você não vai sair dirigindo, hein? Não. Como o passageiro não tem consequência, a gente vai fazer o que a gente vai ter consequência em você. Pode estar dirigindo. Deu zerado, então tá ferido. Tá, né? Vamos fazer o teste, só soltar. Deu. Fez o clique, né? Então. 0,5. Deu o mesmo do chocão de bucal. É, 0,5 é infração administrativa. Ele está no limite, só que no limite que já começou a infração administrativa. 0,5 já dá administrativa. Entendeu? A tolerância é zero, só que a gente dá um desconto aqui, tá? Até por essas questões, né? 0,5 você seria autuado em R$ 2.974,00, iria recolher sua CNH. 0,5 normalmente a gente não faria, não, né? A gente iria te oferecer o reteste. Só que você tomou agora, não foi? Então o organismo ainda está absorvendo isso. Então vai tender a aumentar esse valor. Caramba! Entendeu? Se o cara passou a noite toda. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
close till I get up. Time is barely on our side.